Olá! Hoje quero passar uma dica muito importante para você que tem um sonho de engravidar, mas não está conseguindo, já tentou de tudo e não engravida. Chegou sua vez de engravidar em menos de seis meses. Com apenas duas cápsulas por dia, seu sonho pode se tornar realidade. O tratamento é totalmente seguro e eficaz, bastando apenas duas cápsulas ao dia por pessoa, sendo, uma pela manhã após o café da manhã, e outra à noite antes do jantar. Os resultados podem variar de pessoa para pessoa, por este motivo, são indicados no mínimo de 2 a seis meses de tratamento contínuo. Para que o tratamento seja mais efetivo e rápido, recomendamos que o casal, independente de qualquer infertilidade, faça junto, tornando o tratamento perfeito. Para que serve o Fértil Caps? A frequência das causas de infertilidade tem distribuição praticamente semelhante nos casais, sendo. O fator masculino responsável por aproximadamente 29,76% das vezes. Outros 42,68% são de causa feminina, 52,31% de causa mista e, em 16,92% dos casos, a infertilidade é sem causa aparente. O fértil CAPS age tanto nas causas de infertilidade feminina quanto masculina. Ele pode e deve ser tomado pelo casal. Sendo assim aumentando as chances de uma gravidez. Atualmente, 12 milhões de casais brasileiros passam pela infertilidade ou não conseguem engravidar. A taxa de mulheres que não realizam o sonho de ser mãe está cada dia maior. Com o Fertil Caps, você vai dar um fim nessa batalha de uma maneira natural, segura e eficaz. Entenda porque o Fertil Caps é o melhor e mais indicado tratamento para os casais que querem ter filhos. Não tem custo elevado, o tratamento de seis meses cabe no seu bolso. Tem alta taxa de eficácia. Além do seu sistema reprodutor, ele vai agir no seu corpo por completo. Caso o homem e a mulher tomem juntos, as chances aumentam. 100% natural, não tem efeitos colaterais indesejados. Não afeta outros tratamentos que esteja fazendo. Aumentará sua fertilidade de forma rápida e natural. Ciclos menstruais muito mais regulados. Aumentará sua imunidade, preparando seu corpo para a nova vida. Aumento da energia e disposição sexual e no seu dia a dia. Redução dos problemas de ovários e útero, como cólicas e TPM. Redução de qualquer chance de aborto espontâneo. Três motivos para você começar o tratamento agora mesmo. O quanto antes iniciar o tratamento, mais rápido você vai ver os resultados e aumentará suas chances de engravidar. Não se esqueça, cada dia que passa sem o tratamento correto, mais suas chances diminuem. Em poucos meses de uso de Fértil Caps suas chances de engravidar aumentam incrivelmente sem precisar fazer tratamentos tradicionais e caros. O Fértil Caps proporciona um corpo saudável e preparado para uma gravidez completa, ele age diretamente na raiz do problema. Então, queria dizer que você está prestes a adquirir o melhor tratamento de fertilidade do momento. Indicado por médicos ginecologistas em todo o mundo, agora disponível no Brasil. Atenção! Tenho um alerta muito importante. Devido ao grande sucesso do Fertil Caps, na mídia nacional e internacional. Algumas empresas e pessoas mal intencionadas estão falsificando este produto. Mais um alerta! Não caia em golpe de comprar produto falsificado. Tem muita gente de má fé agindo em nome desse produto para tirar proveito. O verdadeiro Fertil Caps é comprado somente pelo site oficial do fabricante. Vou deixar aqui na descrição e nos primeiros comentários o site oficial do fabricante. Já aproveita e se inscreva no canal. Espero que eu tenha ajudado. Um abraço e até um próximo vídeo. Muito obrigado.